Você quer se tornar um expert na edição dos seus vídeos do YouTube com o CapCut? Eu vou ensinar vocês. Olá pessoal, tudo bem? Neste vídeo eu vou ensinar para vocês 5 recursos do CapCut para vocês aplicarem no seu vídeo, tá ok? Vai com certeza agilizar muito o trabalho de vocês. Queria aproveitar também e pedir para vocês se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo. Agradecer também a galera lá do Telegram, do nosso grupo, que tá aqui no nosso primeiro link fixado nos comentários. Se você quiser entrar lá, todo dia a gente bate um papo e todo mundo se ajuda e todo mundo cresce, tá bom, pessoal? Vamos rapidamente pro meu computador que eu vou mostrar para vocês. Nosso primeiro recurso aqui é o seguinte, galerinha. Eu tô editando um vídeo aqui, tenho vários trechinhos pequenos de vídeos aqui e eu quero padronizar eles. E eu quero criar um tipo de filtro, eu não quero utilizar esses daqui. Então o que que eu posso fazer? Eu quero colocar em todos os vídeos, todos esses trechinhos de vídeo, um padrão de imagem. Eu venho aqui em ajustes, ajustes personalizado, e eu arrasto aqui para cima. Olha só como ele vem aqui, eu puxo até o final e ele tá aqui em cima. O que que eu posso fazer agora? Aqui do lado ele é aberto, eu venho em ajustes. Então aqui eu posso ajustar um pouco de como eu quero o meu vídeo. Por exemplo, eu quero meu vídeo um pouquinho vermelho, numa cor um pouquinho mais avermelhada. O contraste, eu gosto de vídeo um pouco mais contrastado. Olha só, tudo aqui eu posso ajustar. Olha aqui a iluminação, coloco assim. E ele já faz um padrão no vídeo inteiro. E o que que é legal nesse esquema de colocar o ajuste personalizado? É que vamos supor que daqui a pouco, uma dessas imagens, vocês não querem esse mesmo ajuste. Então, de maneira muito fácil, galerinha, você pode vir aqui, por exemplo, esse vídeo aqui eu não quero. Eu posso vir aqui em cima, no recortar, no dividir, e tiro ele aqui. Olha só. E ele mantém o efeito aqui, porém ele tirou o efeito desse videozinho aqui do parque que eu não queria. É algo muito simples, mas nem todo mundo faz isso. E eu acho que agiliza muito o seu projeto, principalmente se o seu projeto é muito grande e você gosta de fazer essas mesclagens das cores. Por exemplo, eu quero deletar esse daqui, né? Você faz o ajuste que você quiser. Por exemplo, esse ajuste 2 aqui, se você quiser mexer e essa parte do vídeo aqui, você quiser também modificar mais um pouquinho, você vem aqui só nesse ajuste, volta aqui, ah, eu não quero vermelho, eu quero tirar a saturação, deixar preto e branco. Olha só, fica só esses vídeos preto e branco, e aqui não. Aqui fica do primeiro jeito, que a gente deixou bem vermelho. Esse aqui deixa normal, porque eu não quis. E esse outro ajuste ficou em preto e branco porque eu ajustei aqui. Essa dica eu acho muito válida, galera. Então vocês testem aí que vocês vão gostar. Agora vamos para nossa próxima. Galerinha, essa dica também é bem simples, mas ajuda demais todo mundo, ok? Vamos supor que eu estou fazendo um vídeo com um projeto com muitos vídeos dentro dele. O que que acontece? A princípio a gente arrasta aqui todos para importar. Fica todos aqui. Mas a gente às vezes fica perdido, tipo assim, qual vídeo eu vou usar agora na minha timeline, aonde tá, porque são vários. Aqui, por exemplo, eu tenho alguns só, tá? Eu coloquei 7 vídeos, mas aqui em cima, no pesquisa de material, você pode colocar assim, ó, por exemplo, nadando, dou um enter, e ele vai buscar só o arquivo do projeto que tem nadando. Daí eu pego aqui, arrasto bem tranquilo. Então, essa pesquisa aqui é simples, mas é muito interessante para você agilizar o processo de edição. Vamos supor, estou editando aqui, cara, agora depois desse vídeo aqui, preciso colocar aquela foto, aquele vídeo que os meus amigos estão no parque. Daí eu digito parque aqui, aparece o parque, eu tenho duas fotos de parque. Ah, eu quero o parque com os amigos. Jogo aqui embaixo e tudo certo. Isso facilita demais a edição e com certeza você vai reduzir muito o seu tempo de trabalho. O nosso próximo recurso, galerinha, é também outro que vocês utilizam direto, que é referente à legenda. Mas o que que acontece? Muitas pessoas utilizam as legendas básicas que tem ali sem saber que dá pra gente colocar outros tipos, outros estilos de legenda. E olha só, eu vou mostrar para vocês aqui. Por exemplo, esse meu vídeo aqui, que é um vídeo bem antigo, inclusive que é um vídeo de teste que eu fiz antes mesmo de começar o canal. Eu venho aqui, ó, em texto, legendas automáticas, deixo no idioma e vou criar. Eu vou mostrar para vocês como a gente pode modificar essa legenda, tá ok? Olha só, normalmente o que que a gente faz? A gente clica aqui nela, seleciona a letra, né? Algumas coisas assim, algumas especificações, estilo, e é isso. Mas olha só como a gente pode fazer para deixar muito mais profissional a nossa legenda. A gente clica aqui em texto e a gente pode vir aqui em modelos.
Olha quantos modelos de texto a gente tem aqui, galerinha, para a nossa legenda. Por exemplo, olha esse daqui que eu vou colocar. Olha só. Olha que bacana. Olha esse daqui, por exemplo. Tá? Esse daqui. Olha só. Então, assim, fica muito bacana. Isso daqui é tipo de game, né? Quem tem canal de game, com certeza consegue fazer um negócio muito bacana. Olha só. Olha, muito fantástico. Eu achei muito genial. Claro, tem vários aqui, tá, galerinha? Por exemplo, esse aqui, ó. Eu às vezes gosto de utilizar em alguns vídeos meus. E olha só. Então, assim, ó. Esse canal, a gente vai começar. Fica muito legal, né? Então, a gente, às vezes, se restringe simplesmente aqui, né? Há uma maneira muito básica de colocar nossas legendas, sendo que tem essas opções aqui de modelos, que é muito boa. Tem essas prós aqui, mas tem muitas gratuitas, então a gente pode utilizar. O nosso próximo recurso, galerinha, é uma coisa também que você pode dizer que é bem básica, como eu tô falando, porque assim, ó, a ideia desse vídeo é fazer coisas básicas, que talvez vocês até saibam, mas que agilizam muito o processo de edição, tá ok? Por exemplo, os atalhos. Poucas pessoas sabem aqui dos atalhos do CapCut. Isso ajuda demais, galerinha. Porque, por exemplo, se for que eu tô editando esse vídeo aqui, eu venho pra cá, eu quero cortar esse meio aqui. Galerinha, eu tenho que vir aqui, apertar pra cortar. Se você já tá com outra mão no teclado, você já vem aqui, ó, por exemplo, tô editando aqui, ah, quero cortar aqui, já aperta um Ctrl B. Ó, ele prontamente já corta e você já consegue separar o seu vídeo de maneira muito rápida. E como você faz pra fazer esses atalhos? Galerinha, aqui em cima, ó, tem a opção atalho. Você clica em cima e olha só, todas as opções de atalho do CapCut. Você pode ler ali bem tranquilamente, ó, o Ctrl B que eu acabei de fazer para dividir. Então assim, ó, você vê e você utiliza, ó, selecionar modo A, modo divisão B, enfim, tudo isso, se você clicar aqui, você pode ajustar e modificar. Clique para modificar atalho. Você clica ali, coloca a tecla que você quer e a partir de então o programa vai corresponder conforme o que você quis. Então assim, ó, isso agiliza demais. Olha, linha do tempo, reprodutor, básico, outro. E fora que você também aprende todos os atalhos do CapCut e com certeza isso vai agilizar demais o trabalho de vocês. Mais um recurso bem interessante do CapCut que também vai ajudar vocês é o seguinte, galerinha. Vamos supor que num projeto meu eu quero fazer vários pedaços dele, tá ok? Por exemplo, vamos supor que esse projeto meu é um projeto bem grande e eu só quero exportar esse projeto, sei lá, até aqui. Você sabe como fazer? Tem pessoas que não sabem, algumas pessoas até me perguntaram como fazer isso. Eu poderia muito bem exportar aqui, exportar, porém ele vai exportar todo o vídeo. Eu quero até aqui somente, tá bom, galerinha? O que que a gente pode fazer? Seleciona aqui até onde eu quero, botão direito, intervalo, selecione uma área por clipe. Você clica aqui, olha só, tá selecionado, e daí sim você pode vir aqui em exportar, por exemplo, parte 1, e daí você escolhe o local que você quer exportar bem tranquilamente, seleciona a pasta e exporta. Daí você vai ver como vai exportar somente aquele pedacinho do vídeo. Esse vídeo foi breve, então, galerinha, mas eu queria mostrar para vocês esses recursos. Queria aproveitar também e agradecer esse pessoalzinho que tá aparecendo aqui embaixo, esses prints desses comentários que estão sempre participando do nosso canal, sempre fortalecendo o nosso conteúdo. Se você também quer aparecer aí, deixa um comentário nesse vídeo, que o próximo vídeo eu vou escolher algo e vou colocar aqui como forma de agradecimento, tá ok? Vocês podem também se inscrever no nosso canal, vocês podem entrar no nosso grupo do Telegram e bater um papo com a gente ali, que eu tenho certeza que você vai aprender muito com a gente, tá bom? Por enquanto, vocês podem também assistir esses dois vídeos aqui do ladinho, que vai agregar muito no seu trabalho. Forte abraço!